Tá gravando já? Tá? Vamos tá gravando? Que eu vou participar do bagulho mesmo. Ah, vai, Rodrigo, tu vai tomar fita agora. Ah, Rodrigo! Eu vou pro jogo demais, mulheres na frente, os homens atrás. Tá muito desbunhecado, Rodrigo. Chega, porta. Ai. Tá bom a dança, hein? Segunda-feira eu vou procurar emprego. Ai, minha nossa. Com serviço mesmo, vai estar meio tio. Pô, na cabeça que vai começar. Vai dançar, Márcio, Rebolation?